diariodobrezi.com. Piece of open mind, but it just don't happen all the time. 2 years have come and gone, so don't come back with open arms and put me through another lie. 'Cause you and I were building castles in the sky, and every waking moment I would sit and wonder why the ice in your veins won't melt. It made me realize that I won't get to see you tonight. One night I had to choose between you and misconstrue, but I couldn't see into the light. You said we'll have to see, but I didn't take it seriously. A losing cause, a losing fight. 'Cause you and I were building castles in the sky, and every waking moment I would sit and wonder why. Juliaca é conhecido por ser uma das cidades mais caóticas para se atravessar na América do Sul. Mas eu achei uma solução. É só você vir aqui, passar aqui por dia de domingo. É sossegado ali. In your veins won't melt. It made me realize that I won't get to see you tonight. I didn't miss you call. Was you not me who dropped the ball? It walked out on us, you didn't mind. This time I thought you know, the feeling's mutual, and the castles in the sky would say goodbye. Puno, capital folclórica do Peru. Lago Titicaca. E aí eu estou aqui no Lago Titicaca. Sim, meus brothers. Este é o Lago Titicaca. É o lago que está mais alto no planeta. É esse aqui, ó. E aí você me pergunta, e aí, foi lá no Ururu, foi lá no ver as ilhas? Não, não fui, não vou e tenho raiva de quem vai. Não, cara, não vou não. Eu cheguei aqui, fui ver os preços, não curti não, hein. Não me convenceu esse turismo aqui não, não vou gastar meu dinheiro aqui não. Vou ficar aqui por aqui mesmo. Amanhã tem que reservar pra Bolívia, a entrada na Bolívia amanhã, ver o meu amigo Alfredo. Como é que cansa desse tanto, né, cara? Você anda um pouquinho e já cansa. Aqui em Puno é a capital folclórica do Peru. 99% dos hotéis não tem garagem. Eu, claro, só os mais caros, né? Inviável ficar, pagar 100 pau no hotel. Eu achei um ali de 40 com cocheiro, mas tive que andar muito. Fiquei mais ou menos umas, quase 2 horas perdendo tempo aqui. Rapaz, eu vou falar, vou ser sincero pra vocês, viu? Eu tô fazendo uma trip louca mesmo, cara. Tem hora que eu fico pensando, eu passo por tantos lugares ao mesmo tempo. É por isso que esses caras largam tudo no mundo e viajam, porque
Não tem como você passar igual no lugar desse aqui e ir embora amanhã cedo, bicho. Dá tristeza. Não aqui, aqui não vai me dar tristeza, não. Mas até hoje, o que me deu mais tristeza foi sair de Águas Calientes, Machu Picchu, Pueblo. Ah, mano, eu vou ter que voltar em Machu Picchu, não sei como, pra ficar umas duas semanas ali, sei lá. A parte do corpo que mais sofre com frio é meu pé e as pontas do dedo. Eu viajo o dia inteiro, eu tenho que achar uma solução pros meus pés, cara. Tá doendo muito, mas tudo tem solução. Dizem que colocar jornal por dentro resolve, melhora, né? Tudo é bom, mas passa. Building castles in the sky. And every waking moment I would sit and wonder why. The ice in your veins won't melt. It made me realize I won't get to see you tonight. I won't get to see you tonight. I won't get to see you tonight.